Como é o batismo de fogueira? Ana Júlia vai ser nossa filhada que o São João mandou. Ana Júlia vai ser nossa filhada que o São João mandou. São João dormiu, São Pedro acordou. Ana Júlia vai ser nossa filhada. Esse João mandou. Ai, aprendi. Você falar também. Acertar. Ana Júlia vai ser nossa filhada que o São João mandou. O meu ela colocou, foi São João dormiu, São Pedro acordou. Josi e Mauro. Como é que eu leio isso aqui? Você trocou os papéis, Não, seus idiotas. Aí, ó, Sidney e Valéria aí. Trocou, velho. Não trocou, não. Mas é É a nas costas, vitória, né? gente. Então, como é que eu vou ler isso aqui? É nas costas do outro. Você vai ler agora. Agora é E nóis. eu quero ler o outro. Falta o outro, cadê o outro? Cadê o Otávio? Ah, tá. Tem outro ainda.